Búdica. O destino dela já esteve em minhas mãos. Agora, ela lidera um exército de 1000 tribos. Suas enormes bestas de guerra atacam nossos portões. Os males de um império podre caindo sobre sua capital. Todos devemos responder por nossos atos, Nero. Mas é o povo de Roma que agora responde pelos seus. Ah, Búdica. Sua luta não era contra Roma, mas contra Nero, que matou o seu e o meu pai. E nós teremos nossa vingança. Mas se Roma cair, então nosso mundo ficará perdido nas trevas. O caos irá destruir a civilização. E eu não deixarei que isso aconteça. Ter 1000 vezes mais homens aqui, mas o espaço confinado tiraria vantagem deles. E se os deuses quiserem, Roma verá outro dia. Estão vindo. Aguentem firme. Thank you.
Esses porcos não acabam nunca. Precisamos detê-los aqui. Disparem à vontade. Eu lidero o contra-ataque. Precisarei de todos. Não, eu lidero o ataque. Você não vai sobreviver. Não posso deixar toda a glória para você, não é? Thank you.
Senhor, a reserva da 4ª tropa está reunida, mas nossas linhas se romperam. Temos grupos de ataque por toda a cidade. Entendido. Completamente sozinho. Aceite sua morte! Não se mexa!
Quarta tropa! Sim, senhor. Vamos! Por aqui! Abrir o caminho. Vitalio está do outro lado. Você aí, ao trabalho! Sim, senhor! Grupo de ataque! Legionários, assumam o ponto de defesa à direita! Arqueiros, assumam a plataforma à esquerda! Liberação iniciada!
disparar, descarga! Você aí! Ao trabalho! Sim, senhor! Grupo de ataque! Legionários! Assumam o ponto de defesa à direita! Arqueiros! Atrás de mim! Tem cobertura! Liberação iniciada! Corre, rolando! Fuja enquanto...
Você aí, ao trabalho! Sim, senhor. Grupo de ataque! Legionários, assumam o ponto de defesa à direita! Arqueiros, atrás de mim! Em cobertura! Liberação iniciada! Ei! O ataque de espaço que está atrapalhando a gente na área. Arqueiros, cobertura. Arqueiros, cobertura. Thank you.
frente! Em frente! Mário, filho de Roman. Erga-se. Ainda há tempo. Seu destino lhe aguarda. Olhe ao redor. Como vou evitar a queda de Roma? Perdemos tudo. Não perca tempo arrancando pétalas. Corte a cabeça. Búdica. Búdica. General! Não temos muito mais tempo! Búdica. Senhor. Senhor, não sei por quanto tempo vamos... Os deuses não nos favorecem. Nós temos... Recuar.
Fugir? Deixou seu posto para me dizer isso? Foi para isso que abandonou seus homens? Fomos convocados pelos deuses. E você quer fugir? Eu mesmo deveria matá-lo. Você traz desonra para seus homens. Você traz desonra para mim. Você traz desonra para Roma! Eu juro para você, centurião. Roma não irá cair. Hoje não. Hoje, nós lutamos. Envie um sinal para o restante da 6ª Legião vir reforçar o flanco oeste. Faça o mesmo com a 5ª. Vou me reunir à 14ª diante do palácio. Vá! Entendido! A linha da frente irá resistir. Nem que eu faça isso sozinho.